Um homem de 22 anos foi detido em Lolé por violar a ex-companhia. O crime terá ocorrido depois de a vítima denunciar às autoridades vários episódios de violência doméstica. Nunca teria aceito o fim do relacionamento. Continuaram a viver na mesma casa, mesmo depois da separação, que teria acontecido há cerca de quatro meses. Houve desde logo comportamentos violentos que esta mulher de 38 anos denunciou às autoridades e terá sido precisamente depois da denúncia que a situação piorou e o ex-companheiro partiu para a agressão sexual. Segundo a Polícia Judiciária, houve forma de recolha de vários elementos de prova, nomeadamente relatos das várias agressões sexuais perpetuadas pelo homem agora detido pelas autoridades. Ao que tudo indica, os atos terão acontecido no interior da habitação, sem que ninguém se apercebesse do sucedido. O sujeito residente em Loulé vai ser presente a primeiro interrogatório judicial, nas próximas horas, para a aplicação das medidas de coação.